Vem aqui, por gentileza, que a gente traz prestação de serviço para você. A partir desta quarta-feira, o trânsito do corredor da T7 passa por mudanças. Patrícia Piazza vem ao vivo com a gente aqui agora para contar quais são essas mudanças. Paty, bom dia. Oi, Manu, bom dia para você, ótima semana para o pessoal de casa. Pois é, a gente já adianta essas mudanças para o motorista que tem o costume de passar aqui pelo Jardim América, no corredor da T7, região da T7 aqui. Eu estou aqui na C4 com a C1, Manu. Olha só, vou pedir para o Magrão mostrar, porque normalmente o motorista que vem da C4, ele pode fazer a conversão aqui na C1 por conta do semáforo de 3 tempos. Essa vai ser uma das mudanças. Essa conversão passará a ser proibida a partir de quarta-feira. Quem vai dar os detalhes para a gente é o secretário executivo da Secretaria de Mobilidade, Ciro Meirelles. Secretário, bom dia para o senhor. Explica para a gente como que vai ficar a situação. Tirando esse semáforo de 3 tempos aqui, o que que o motorista vai poder fazer para poder acessar aqui a avenida? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Manuela e a todos os telespectadores da TV Record. Uma satisfação estar com vocês mais uma vez. Então, Patrícia, o que que vai acontecer? Aqui nesse grande corredor do T7, nós vamos estar retirando o terceiro tempo semafórico de 3 pontos desse grande corredor. Então, justamente para promover uma fluidez maior, um ordenamento, pensando aí nesse ordenamento, nós estamos aqui hoje na TV Record justamente informando os condutores que quem fazia a conversão de leste para oeste, que virava da C4 para C1, sentido CEPAL, Jardim América, ele não vai mais fazer essa conversão. Um cruzamento antes, ele vai ter que virar na C34, virar na C25 e subir a C1 sentido CEPAL. E quem está de oeste para leste, ele vai fazer a conversão à direita na C38, subir a C25 e assim sim poder descer a C1 sentido e a Santa Casa. Para dar segurança para esse motorista que vai fazer o contorno de quadra, que foram instalados novos semáforos também, a gente tem faixas de pedestre também colocadas, tudo isso foi pensado. Sim, tudo isso muito bem pensado, pensamos nos mais frágeis. Esses cruzamentos onde vamos fazer esse loop de quadra, as ruas terão mudança de sentido, onde terá sentido único, será semaforizado justamente para ter uma segurança e um ordenamento aí melhor para os condutores, para os passantes da região. Novas mudanças serão feitas nos próximos dias, assim como essa aqui? Sim, com certeza, determinação aí do nosso prefeito Rogério Cruz é justamente isso, destravar a cidade de Goiânia. Hoje nós estamos nesse ponto, qual? Quarta-feira, 6 horas da manhã, estamos aí retirando esse tempo semafórico, ganhando aí 40 segundos por tempo semafórico, justamente para promover essa fluidez. Para dar um exemplo aqui, Patrícia, o cidadão que vem lá do Lago das Rosas, que ele pega a Assis Chateaubriand, ele tem aquela sensação, a sensação não, ele tem uma onda verde ali, o qual ele anda bem, flui o trânsito para ele. Quando ele chega ali na praça da T1 com a T7, começa a ter um travamento. Assim, para ser mais específico, na Praça da Unimed, começa a criar cauda. Por que começa a criar cauda ali naquele cruzamento da C205 com a T7? Porque ali tem um terceiro tempo. Depois dele vem esse aqui da C1 com a C4. E mais à frente, na Araxá, um outro terceiro tempo. Esses aí, nós vamos tirar esses 3 terceiros tempos, justamente para aquela sensação que ele tem na Assis Chateaubriand, ele tem todo o corredor até chegar na Vila Canaã. Então, assim, todos terão tirado os terceiro tempo e promover essa fluidez, essa onda verde nesse grande corredor. A partir de amanhã já vai ter faixas sinalizando sobre essas mudanças e também tem um aplicativo que pode ajudar o motorista, né? Exatamente, o Waze já está avisado. Na quarta-feira, 6 horas da manhã, nossa equipe semafórica vai estar no local justamente para fazer a inversão. Os nossos agentes de trânsito estarão nos locais justamente para fazer em forma educativa, informativa, para os condutores que estão tão acostumados naquela rotina de fazer as conversões que não vai poder mais. Também teremos aí a sinalização viária, o qual nós estávamos esperando ir para a imprensa justamente para fazer essas mudanças nessas ruas paralelas, que é a C34 e a C38, que serão mudado o sentido delas, justamente para não trazer todo um transtorno. Teremos também faixas aéreas justamente para informar todos esses condutores aí. Certo, muito obrigada pelas informações. Então tá dado o recado, viu, Manu? A partir de quarta-feira tem mudança aqui na C1 com a C4. O motorista que passar por aqui já fica com a atenção redobrada, mas vai estar tudo sinalizado com a presença de agentes de trânsito para poder ajudar esse motorista, Manu.